ventos de quase 40 km por hora e muita água pela cidade. A chuva em Uberlândia não deixou feridos. Há prejuízos em algumas regiões. Asfaltos danificados, lama, houve alagamentos. Alguns pontos nas avenidas Rondon Pacheco, Francisco Galassi, Brasil, próximo ao viaduto da BR-365, perto do Parque do Sabiá, no bairro Lagoinha. O trabalho começou na madrugada pela Avenida Anselmo Alves dos Santos e hoje pela manhã está focado na zona leste da cidade, onde houve muitos estragos. Até hoje à tarde, a previsão é que todos os serviços estejam restabelecidos e também essa limpeza seja concluída em vários pontos de Uberlândia. A preocupação é que vem mais chuva por aí. Foram aproximadamente 6 horas de chuva. Para esta família do bairro Pampulha, o barulho da enxurrada invadindo a casa trouxe à memória todo o sofrimento já vivido algumas vezes. Eles já perderam tudo o que tinham conquistado e, por mais uma vez, o desastre se repete. Infelizmente, o tempo fechou. A gente olha para cima, o coração já acelera, porque o estrago é terrível. Aqui, quando chove, vem toda a água do Segismundo, do Santa Mônica, aqui para a porta, né? Então a água entra todinha aqui dentro de casa e vaza lá para o fundo. E a gente tem muito medo, porque há 3 anos atrás, vai fazer agora 3 anos, tivemos uma chuva muito forte aqui em Uberlândia, que entrou água aqui também do mesmo jeito, o enxurro foi muito forte. A agonia persiste. Nuvens no céu indicando a menor possibilidade de chuva já abalam o emocional da família, mas principalmente desta mulher que viu a morte de perto, com a água quase no peito. Nessa época, quando aconteceu da chuva muito forte, em frente aqui à casa da minha sogra, não tinha um muro de arrimo, né, Fabiana? Arrimo resistente. Aí a água veio toda lá de baixo, lá de cima da Polícia Federal, rebentou o muro de lá e desceu para cá. E eu estava lá dentro, filmando, apenas achando que ia ser uma chuva normal, que estava enchendo de água ali, mas uma água pouca, e de repente rebentou muro, árvore que dá a porta da minha sogra, e eu estava lá dentro, filmando, estava filmando e de repente a água veio e bateu aqui na minha cintura, mais ou menos, eu tenho 1,65 m, bateu na minha cintura e meu cunhado e meu esposo lá dentro, aí virou sofá, aí eu gritei porque veio a televisão em cima de mim, virou rack, tudo em cima de mim. Aí ele teve que, gente, infelizmente, mergulhar mesmo. Eu sou traumatizada com água, fiquei pior. Ele mergulhou, mas meu esposo, para tirar a minha perna, que estava travada entre a descida da copa, o sofá e um rack. Então ele mergulhou para sair, para minha perna sair, porque eu não conseguia andar e fiquei presa. Nesse dia, eu falo assim que Deus me deu a segunda chance de viver, porque eu quase morri. Aí, se não tivesse dado certo, ia ser eu, meu cunhado e meu esposo. Porque minha sogra, de 74 anos, estava aqui do lado de fora, mas as minhas cunhadas, minhas sobrinhas e nós três lá dentro. Então foi muito triste. Então ele me ajudou, meu esposo. A gente via geladeira grande flutuasse na minha frente. Aqui é a rua Carvalho de Mendonça, no bairro Pampulha. Repare que o desnível da rua vem direto para cá, para o lado onde as casas, que toda vez que chove, a enxurrada invade. Aqui na frente é a rua Marconi. Lá para cima, Avenida João Naves de Ávila, na altura da sede da Polícia Federal, Avenida Segismundo Pereira, vias estas que por si só já recebem um grande volume de água da chuva. E imagine tudo isso descendo para cá. O terror que essas famílias vivem, em especial das casas que têm estrutura menos reforçada como esta. É chover, ou pelo menos ameaçar chuva, e essas pessoas viverem um terror. Em 8 de dezembro de 2020, eles viveram a pior fase da vida e precisaram de doações para reconstruir tudo o que foi levado pela força da natureza. E para tentar se proteger, o Fabiano, que é pedreiro, construiu um muro de arrimo para suportar a enxurrada e proteger a família. Refez um muro que tinha aqui para poder tentar amenizar a quantidade de água para poder entrar. Só que mesmo assim não adianta, dentro da casa não entra mais. Assim, por enquanto, não sei da agora para frente, mas a gente sempre tem que abrir os portão para poder a água passar para o fundo, que a gente não aguenta mais. Tem um bueiro aqui que toda vez que chove ele supita, o mau cheiro vai tudo para dentro de casa. A nossa intenção é vender e procurar um lugar melhor que não dá esse problema para a gente.
Aí a gente fica nessa. Choveu, escureceu, começou a chuviscar, a gente fica apreensivo, que não sabe o que faz. E nem sempre eu estou em casa, que eu trabalho de pedreiro, eu nem sempre estou em casa. Aí eu tenho que largar o que eu estou fazendo e vim para poder socorrer. É difícil, é muito triste a realidade daqui. E ninguém faz nada. Nos locais onde choveu mais, foram quase 86 milímetros de chuva com rajadas de vento de até 36 km por hora, conforme os registros do projeto ClimaUD, conduzido pela Prefeitura de Uberlândia. Não houve feridos. No entanto, os prejuízos estão por toda a parte. Asfaltos danificados, lama. Segundo a Defesa Civil de Uberlândia, entre 9 e 15 da noite de domingo e 3 horas da manhã desta segunda-feira, a estação meteorológica que registrou maior precipitação foi no poliesportivo do bairro Custódio Pereira, 85,9 milímetros de chuva. No Shopping Parque, 85,3 milímetros. E no Parque Santa Luzia, 85,2 milímetros. Alguns bairros ficaram sem energia, como no Jardim Patrícia, Planalto e Chácaras Tubalina. Em alguns pontos, semáforos também pararam de funcionar, como no centro da cidade, Tabajaras e Oswaldo Rezende. Nesta manhã, prefeitura, autarquias e autoridades já iniciaram os reparos e a limpeza nas vias. Bom, desde a madrugada, o prefeito mobilizou toda a prefeitura, as secretarias, todos envolvidos. A Secretaria de Serviço Urbano, responsável pela limpeza, tem várias frentes de serviço. Nós começamos na madrugada, na Avenida Anselmo, ali perto da BR-050. Hoje nós estamos concentrados aqui na região leste, que foi o local mais prejudicado, próximo aqui a Rondon Pacheco, Avenida Anselmo, próximo ao Camar, e é lógico, na região oeste também. Então, todas as secretarias, demais, Secretaria de Obras, Serviço Urbano, estão envolvidos nessa limpeza para que realmente possamos voltar a cidade ao normal. Entre as ações realizadas, limpeza das estruturas de drenagem, reconstituição das erosões e medidas preventivas para conter as águas. A família da Gisele cobra soluções definitivas para as casas na região do bairro Pampulha. Infelizmente, a tristeza maior, nossa, a minha, da minha sogra, de todo mundo que mora aqui, até dos vizinhos que têm uma compaixão muito grande pela gente, que é só o começo. Isso aí foi uma chuva assim... uma só, que é o começo de várias que estão por vir. Nessa época, 3 anos atrás, veio essa chuva muito forte. Aí no dia 24 de dezembro, véspera de Natal, veio outra muito forte também, que aí já não tinha ninguém em casa. A minha sorte também que não tinha ninguém em casa, que entrou de novo e nosso Natal foi essa tristeza. E a gente fica pensando, será que o Natal desse ano vai ser do mesmo jeito? Natal, Ano Novo, as outras chuvas no decorrer do ano, a mesma tristeza? Então é muito triste essa situação. A gente queria muito uma ajuda de quem entende para vir nos socorrer e principalmente socorrer os moradores, né? Porque aqui, todos nós, a gente precisa de um apoio, de uma assistência, eu falo igual psicológica, porque nosso psicológico aqui choveu, acabou. Um apelo de quem vive no desespero. Precisamos de uma solução aqui. Precisamos de uma solução. Sem solução aqui, não tem como a gente ficar aqui. A gente já colocou a casa à venda, está tentando vender, e a gente precisa vender para a gente ter uma paz por causa da chuva, porque senão não tem como. Não tem como mesmo. Infelizmente, a gente precisa de ajuda. Olha só essa imagem impressionante, né? A água, o jeito que entra dentro da casa, a força da correnteza. Olha isso, ó. Olha só. Essa imagem é realmente impressionante. E o que eles estão pedindo é orientação. O que pode ser feito? Que melhorias podem ser feitas no bairro? Que medidas podem ser realizadas para evitar? Porque toda vez que chove, infelizmente, é isso que acontece. Olha essa cena, é uma cachoeira dentro da casa. Nós entramos em contato com o DEMAI para saber se é possível adotar alguma medida para resolver o problema, não só dessa casa, mas das residências ali da região. A gente continua aguardando o posicionamento, por enquanto ainda não obtivemos um posicionamento, mas algo precisa ser feito, principalmente conversar com esses moradores. A moradora foi muito clara. Ela quer que alguém chegue lá, vamos conversar. O que a gente pode fazer? Porque toda vez que chove, é uma preocupação. A água vai levar tudo. A água vai levar tudo. E as autoridades, por favor, não cruzem os braços. Vão lá conversar com a nossa gente, entender o que está acontecendo e adotar medidas para resolver esse problema que é muito sério e toda vez que chove é assim. Não dá. Imagine você morar numa casa onde, infelizmente, com a chuva forte, a água acaba entrando na sua cozinha, na sua sala e destruindo tudo.
Ninguém quer ver isso. Olha só, ninguém quer viver assim.